Now, if we want bonus points, what we can do from here is look at the hue shifted palette and search for redundancies. Colors that are close enough to each other that they might as well just actually be the same color. The reason that we would do this is to streamline the palette and give it a limited range that repurposes colors in various ways. It's not a step you need to take, obviously, but it's one of those finalizing details I like to bring to my work. And it can be especially useful if you plan on animating a character so that there are not more colors to keep track of than would be absolutely necessary. So looking at the new hue-shifted palette, what I notice is that the dark red that's behind his fur shading is almost the same color as the dark brown for the shading on his trench coat. Salve, galerinha do YouTube! Bom, vamos dar uma melhoradinha no nosso joguinho Card Brick Game. A gente vai criar aqui um projeto com a biblioteca Allegro, porque o console application é bem simples, né? Aqui a gente pode adicionar imagens, fotos, o que a gente quiser aí, ok? Vou criar o projeto aqui, fazer os mesmos procedimentos. Arquivinho padrão, vou buscar uma fotinho na internet. Se eu escolher esse amarelinho aqui, laranja. Não, esse daqui é melhor. Bacaninha. Esse aqui. Vamos dar editada nele, deixar só a tela. Criar uma pastinha aqui, AMG. Vou colar ele mais à fonte, vou remover todos os pixels, né? O original é este. Acredite, a gente só vai utilizar um. Por isso que eu separei ele aqui. E é esse quadradinho aqui que vai fazer todo o jogo. Ok? Belezinha, pegar as dimensões dele aqui. Bom, vamos para o código aqui. Vamos criar um ponteiro para o nosso bitmap, para a nossa foto. Vou chamar aqui de itens. Aqui eu vou pegar o endereço do bitmap. Load bitmap.img.itens.bmp. Ok? Parâmetro nu ali, aqui eu vou colocar o draw sprite para exibir a nossa imagem, buffer e o nome da imagem, itens. Vamos colocar aqui para destruir o ponteirinho quando fechar o programa, destroy bitmap, itens. Bom, vamos testar para ver, joia, joia, está aí a nossa imagem, o nosso painelzinho, ok? Bom, vamos pegar a posição da nossa caixinha, tem que ser exatamente no comecinho XY aqui, né? 393, 275. Bacana. A gente vai utilizar o Masked Bleed para remover esse quadradinho da imagem. Copiar, né? Vamos aqui, Masked Bleed, a fonte que é o Itens. Vai desenhar no buffer. A posição dele, X393 por 275. Aonde eu quero colocar ela? Vou colocar aqui em 100%, só para a gente testar. Vou pegar o tamanho dele aqui. 20, né? 20 por 20, é um quadrado. Ponto e vírgula, e vamos testar. Bacaninha, tá aí o nosso quadradinho. Ok, vamos colocar ele ali na primeira posição. 142 por 70. Eu já tinha medido antes. Vamos testar. Joia, joia. Está na primeira posição ali. Agora a gente joga isso no nosso for e vamos repetir. Repetir 10 vezes, né? A gente já tinha feito isso com console e application. Vamos fazer aqui de novo. Contar aqui até 10. Vou adicionar a posição X mais o Y vezes o tamanho dele, né? Vezes 20. E vamos testar. Joia, joia. Tá aí. Só que ele tá desalinhado, né? Tem um espaço entre cada uma das caixinhas. Eu já medi aqui. São 2 pixels. Vou colocar aqui 22. Joia, joia. Ficou perfeitinho aí. Ok? Agora a gente vai fazer as colunas, né? Só criar mais um laço for, que vai contar pelo número de colunas, que são 20. Então vou colocar aqui, o nome tem que ser diferente, né? Pode ser J. E ele vai contar aqui até 20. Eu não preciso pôr chave, porque é uma instrução só, né? Só o Masked Bleed ali embaixo. Tenho que atribuir aqui, né? A posição Y mais o J vezes 22. É o mesmo tamanho. Bacaninha. Preenchemos aí o nosso display com os quadradinhos, né?
Beleza, agora a gente vai criar uma função para gerar a nossa pista. Vou chamar aqui de pista, ela vai receber dois parâmetros, que vão ser as linhas e as colunas. Também eu vou colocar aqui um step, que vai ser os passos que a nossa pista vai se movimentar, né? Eu vou colocar a função como booleana, ela vai nos retornar verdadeiro ou falso. Ok, eu vou utilizar isso mais tarde. Aqui eu vou criar a função, agora é booleana, e ela vai nos retornar alguma coisa, né? O 0 ou 1. Vamos colocar aqui o seguinte, se caso a nossa função pista, eu tenho que enviar a linha, né, que é o J, a coluna que é o I, e o step vai ser a variável step mesmo, eu vou criar ela aqui, ok? Pode ser o mesmo nome, não tem problema. Tipo inteiro começa com 0, é joia? Só para testar, então vamos ver o que vai acontecer. Ah, sim, eu coloquei igual, né? Não pode pôr igual na frente do return, é só o valor. Testando, belezinha, com 0 não exibe nada. Se eu colocar 1 ou true, né, tanto faz, exibe todos os quadradinhos. Deixa eu testar aqui com o número 1. Bacana, belezinha. Então vamos criar o sistema aqui dentro da função. Se caso a linha for menor que o step, né, que a gente vai estar empurrando, e a linha for maior que o step menos 4, porque eu quero exibir 4 blocos apenas, eu vou começar o step aqui com 3. Vamos testar, ó. Belezinha, exibiu 3 camadas, né? Mas eu quero só 3 blocos, então eu vou continuar aqui. Para exibir só os 3 blocos, eu vou colocar outra condição. E se a nossa coluna for 0, né? Eu posso pôr exclamação, todo mundo já sabe que é o mesmo que 0 ali. Belezinha? Ó, exibiu para a gente apenas os 3 bloquinhos ali. A gente vai desenhar uma pista. Bom, eu quero completar, quero colocar 3 do lado direito. Então, vou colocar entre parênteses. Ou se a coluna for igual ao número máximo ali, né? Ao 9. É de 0 a 9, são 10 colunas. Bacaninha. Fiz um espelho aí da nossa linha, né? Da pista. A nossa faixa. Agora eu vou copiar isso aqui e vou duplicar a condição. Agora eu vou querer, se caso a linha for maior que o step mais 2, e se a linha for menor que o step mais 6, ok? Aí eu vou gerar mais 3 bloquinhos para baixo. Beleza? Vamos fazer um teste para ver. Que está ao contrário, né? Então eu tenho que contar o tanto que eu quero criar os blocos, né, da nossa faixinha. Eu vou fazer mais um, o pessoal já deve saber como fazer, né? Só copiar aqui, colar e colocar os valores das próximas camadas. Vai ser de 8 até 12. Bacana. Vamos fazer mais uma, a última, né? Então vai ser de 14 até 18. E com isso a gente termina a nossa pista, ok? Simples assim. Eu vou colocar tudo na mesma linha, fazer uma instrução só. O que ela retornar vai decidir se vai mostrar um quadradinho ou não. Bacana? Vamos testar mais uma vez para ver se não deu nada errado. É isso aí. Bom, agora para poder movimentar a pista, eu simplesmente coloco, se o step for maior que 3, ele vai estar ganhando, né, mais, mais. Então o step volta a ser 0. Dessa forma a gente vai estar pulando até 3 bloquinhos. Vamos testar para ver? Joia, joia, funcionando aí a nossa pista, já está prontinha. Agora a gente vai criar a função que desenha os carrinhos. A gente já fez isso com o console application, né? Então vamos fazer utilizando imagens. Eu ia fazer uma adaptação do outro código, mas tinha muita coisa lá, né? Ia acabar complicando ao invés de ajudar. Então eu comecei aqui do zero. Eu vou criar as posições x e y do nosso carrinho. X quer dizer o zero, y é o 1, né? São duas posições. Aqui no as variáveis globais, eu vou colocar as posições que eu quero. Vai ser 3 para o x e 6 para o y. Ok?
Beleza, vamos criar a função aqui, embaixo do control, de tipo booleana, né? Vai receber as linhas, as colunas, a posição x, a posição y. Aqui ela vai retornar para a gente verdadeiro ou falso. E eu vou criar uma mapinha para o desenho do nosso carrinho, né? A mesma coisa do outro tutorial, só que aqui eu vou colocar valores 0 e 1. A matriz aqui de 4x3, que vai formar os desenhos, gerado pelos bloquinhos que a gente vai exibir. Aqui eu vou fazer a condição, né? Se caso o número de colunas for maior que o y mais o tamanho do nosso carrinho, né? Mais 3. Ou se o número de colunas for menor que o y, a gente não começou a desenhar ainda, a mesma coisa do tutorialzinho passado. O número de linhas for maior que a posição x, mais o comprimento do carrinho, ou se o número de linhas for menor que x. Se isso aconteceu, a gente não está desenhando o carrinho, então vai retornar zero. Caso não, a gente está no carrinho, então a gente vai retornar o que tem na matriz. A matriz é de 4x3, a posição x vai ser o número de linhas menos o x, e a y vai ser o número de colunas menos o y. Belezinha? Bom, aqui a gente vai chamar a nossa função. Deixa eu fechar aqui os last for, agora tem que colocar a chavinha, né? São mais de uma condição. Então, eu chamo o carrinho aqui, ele vai retornar verdadeiro ou falso. Tem que passar o índice, agora é o contrário, é o i e o j. A posição x e a posição y do nosso carrinho vai ser o 0, né? E o 1. E se caso for verdadeiro, a função nos retornar verdadeiro, a gente coloca o bloquinho, a gente desenha ele. Ok? Bem simples, né? Vamos testar para ver. Joia, joia. Desenhou o nosso carrinho ali na posição em que a gente escolheu. 3 por 5. Se eu quiser colocar ele mais para baixo, é só aumentar aqui a posição Y. Colocar aqui 14, né? Beleza. Se eu descer mais um aqui, vou colocar 15. Joinha, é aqui mesmo. Beleza? Agora é só a gente fazer a função de controle. Ela já está aqui, né? Já foi criada, só que precisa fazer de acordo aí, né? Quando eu pressionar para a esquerda, então a posição X do nosso carrinho, né? Que é o zero, vai estar ganhando. Joia, joia. Só que tem que dar um limite, né? Não pode passar ali da barrinha. Então aqui eu tenho que ver se a posição X do nosso carrinho é maior que 1. Aí sim eu vou poder estar puxando. Aqui é o contrário, né? É menos, menos. Vou poder estar puxando o carrinho para a esquerda, ó. Ele não pode, tem que ser maior que 1, porque 1 é a pista. Vou fazer a mesma coisa para o lado direito, ele tem que ser menor que 6, e pressionar o right, né? Aí a posição x vai estar ganhando, ele vai estar indo para a direita. Joia, joia, está funcionando para os dois lados aí, a gente controlando aí nosso joguinho, beleza? Bom, agora a gente vai criar os nossos inimigos, né? Vamos transformar a nossa matriz ali em 4, porque agora vão ser 4 carrinhos. Eu tenho que colocar as posições x e y de cada um dos carrinhos independentes, cada um vai ter sua posição. Então vou ter que ajustar elas aqui. Belezinha? 0, 1, 2 e 3, tanto para o x quanto para o y. Colocar a primeira vai ser o nosso carrinho 15, o segundo vai estar em menos 4, vai estar escondido. O próximo vai estar para cima e o próximo vai estar para cima, em menos 26. Ok? Bom, agora a gente tem que exibir tudo, né? Vamos ter que abrir um outro last for aqui para contar para o número de carrinhos. Tem que utilizar o K, porque o I e o J já estão sendo utilizados. Ele vai contar até 4. E aqui eu tenho que trocar o nosso vetor por matriz, né? São 4 carrinhos agora. Vou fazer isso aqui para o nosso carrinho 0, 0, 0, 0, 0. Belezinha? Vamos testar para ver. Só que os nossos carrinhos estão escondidos, né? A gente tem que puxar eles para baixo.
Então vou fazer um sisteminha aqui, descendo os inimigos. Não é bem inimigos, é adversários, né? Ele vai começar pelo 1, que o carrinho 0 é o carrinho que a gente controla, não precisa mexer nele. Vai contar até 4. E aqui dentro eu vou fazer o seguinte, vou estar puxando a posição Y dele para baixo. CXY mais mais. Quando ele for maior que 20, ele chegou lá embaixo, ou vai voltar para uma posição em que eles desçam em fila, né? Vou testar só assim para ver eles descendo. Bacaninha, tá os carrinhos descendo aí. Beleza. Quando ele chegar lá embaixo, eu vou mandar ele para cima. Vou fazer um sorteio aqui para a posição X. A posição X é o zero, né? Pelo tamanho do palco. Ele vai estar indo tanto para a esquerda quanto para a direita. Vai estar nascendo automaticamente aí. E vou empurrar o carrinho que chegar primeiro lá embaixo em menos 15. Ok? Belezinha. Tem que pôr ponto e vírgula aqui. Vamos testar. Joia, joia. Nossos carrinhos nascendo em posições aleatórias. Eles vão descendo e nascendo novamente. Bacana, né? Agora a gente vai criar a função de colisão. A gente vai testar a colisão entre os carrinhos. A função é um pouco diferente da do console e application, porque agora a gente tem... Agora a gente vai fazer com box. Então vou colocar aqui, colidir vai receber o AX, o AY, o BX e o BY. São os objetos A e B. Aqui eu vou colocar a função, ela vai nos retornar verdadeiro ou falso, né? Se bateu ou não. E é mais fácil agora. Agora é o AX mais o seu comprimento, mais 3. Se for maior que o objeto B, X, né? E se o AX for menor que o BX mais o seu comprimento, o comprimento é o mesmo, né? Todos os carrinhos têm o mesmo tamanho. A gente faz o mesmo para o Y, só que a altura dele é 4, né? Se for maior que o BY, se o AY for menor que o BY, mais a altura, mais 4. Beleza? Se aconteceu isso, houve colisão. Bacana? Bom, agora a gente vai colocar a função de colisão aqui. A gente tem que testar com todos os inimigos. Então, vamos estar utilizando o last for. Eu vou criar uma variável booleana aqui, chamar ela de hit, para verificar se bateu ou não. Começa com falso. E dentro do last for, se caso houve colisão entre o nosso carrinho com um dos outros 3 carrinhos, né? Posição X, posição Y, posição X do outro carrinho, posição Y do outro carrinho. Ok? Se aconteceu colisão, o nosso hit vai passar a ser verdadeiro. Bateu. Ok? Depois que ele sair do last for, o bateu é verdadeiro. Ele vai fazer o que a gente quiser aqui embaixo. Aqui vai ser o seguinte. Se caso bateu, eu vou reposicionar o meu carrinho no meio, no valor 4, só para a gente testar, né? Vou colocar um delay aqui de 400 milissegundos e vamos testar. Beleza, bateu e ele está segurando, né? O delay está segurando. Bom, agora eu tenho que mandar os carrinhos lá para cima, né? Esconder eles para poder parar a colisão. Então vou colocar o laço fora aqui. Ele vai contar até o número de carrinhos, começando do 1, porque o 0 é o nosso. Vamos posicionar todas as posições X deles. O primeiro vai estar em menos 4, os demais vai estar em 11 para cima. Então vai ser o I vezes 11, né? Ok? Vou fazer um sorteio novamente para a posição X deles. Eles vão estar trocando suas posições entre 6. Vou adicionar um para ele não nascer no zero, né? Se nascer no zero, vai ficar em cima da pista. Ah, aqui é menos i vezes 11, né? Tô mandando ele para baixo, tem que ser para cima. Joia, joia, agora funcionou. Tá mandando lá para cima todos os carrinhos e dando uma paradinha. Bacana? Só que a gente vai fazer uma animação mais legal, né? E é só para testar.
Vamos utilizar esse arquivinho de som aqui. Eu baixei do YouTube. Um somzinho do motor. Eu cortei ele para ficar bem curtinho, né? A gente vai colocar ele em loop. Então eu vou adicionar ele aqui. Sample, motor. Aqui eu vou estar pegando o endereço do nosso arquivo de som. E aqui embaixo eu vou pedir para ele tocar. Ok? Nome do arquivo, 128.256, volume. Aqui eu vou colocar a velocidade normal em 1000. E ele vai repetir, né? Vai ficar repetindo. Vou testar. É isso aí. Bom, agora a gente vai melhorar o nosso sisteminha de colisão, né? Toda vez que bater, a gente para o som do motor. Vai ser o som da fase. Beleza? E aqui eu vou pedir para tocar de novo. Só que dessa vez eu vou alterar a velocidade dele para fazer um som diferente. Ele vai tocar pelo número de carrinhos que tem, né? Vai contar o I até 4. E cada vez que ele contar, ele vai mudar o tom. Vou estar multiplicando por 1000. Aí ele vai fazer 4 tons diferentes, né? Ele vai parar, vai tocar, vai parar, vai tocar. Então, para isso, eu vou colocar um delay aqui para a gente ouvir a mudança. Vamos testar para ver. Bacaninha, né? Beleza? Só que o som do motor para, né? Então, quando eu terminar de esperar aqui, eu vou chamar o som normal outra vez, o motor. Vou colocar ele como repeat aqui, né? O número 1 outra vez. Belezinha. É isso aí. Só que eu vou colocar um tempo maior para esperar, né? Vou colocar 2 segundos. Fica mais legal. Bom, agora quando eu colocar para esquerda ou para direita, eu também quero que faça sons. Então eu vou colocar mais uma condição aqui, né? A gente tem que pôr entre chaves o som do motor. Só que eu vou tirar aqui, não vai ser mais repeat. Vou alterar a velocidade, deixar em 2. Pessoal, faz à vontade. Aí, se quiser colocar outros sons também, né? É só um exemplo. Depois eu tenho que fechar a chavinha novamente, ó. Ok? Fazer o mesmo para quando eu pôr para a direita. 200, 2000 e tem que fechar a chavinha. Vamos testar para ver. Beleza? Agora a gente vai fazer som de ultrapassagem. Deixar o joguinho mais legal. Então vou vir aqui perto do hit. E dentro do laço for, né, para cada um dos carrinhos, a gente vai verificar se eles estão alinhados com o nosso carro. Se a posição Y dele, né, que é o 1, está igual com o 1 do nosso carrinho. Né, o índice aqui, o I. Se isso acontecer, a gente vai tocar o mesmo som. Vou aproveitar o mesmo som para tudo. Vou abaixar aqui o volume dele. Som de ultrapassagem, vou alterar para 800 a velocidade do som e ele não vai repetir. Vamos testar. É, ultrapassar, né? Bacana. É isso aí. Tá ficando legal o nosso joguinho. Bom, vou colocar aqui o score, né? Dá pra colocar high score, colocar o tempo, colocar pause, aumentar o volume, desligar. Tudo isso aí é fácil. Espero que o pessoal consiga fazer em casa, porque eu só vou deixar o simples, né? Eu vou ativar aqui o nosso text printf. Vou trocar a variável aqui. Chamar de PTS. Vão ser os pontos. Vou trocar a nossa fonte aqui. Vou colocar para F 28DF, eu vou criar ela aqui, né? Tem que criar a fonte. Pega o endereço dela. Endereço.pcx, null. E assim, tem que criar a variável PTS, né? Não criei ainda. Pode ser local aqui também. PTS começando com 0.
Bom, a nossa fonte aqui é 20, né? Ficou muito grande, 28, vou colocar 20. Vou para 20, vou aproveitar para destruir também. Destrói, F20, DF. Vamos testar para ver. Bacaninha. Deixa eu posicioná-la aqui. 440 por 157. Tá ela ali, ó. Ok, só que a cor dela é preta, né? Deixa eu passar aqui pra cor preta. E vou adicionar pontos também. Ele vai estar contando conforme o jogo vai rolando. PTS++. Vamos testar. É isso aí, ficou bacana o nosso joguinho. Dá pra finalizar ele, né? Encher de colocar vidas, colocar um monte de coisa. Mas o pessoal já sabe fazer isso. Vou deixar aí como exercício, ok? Deixa eu arrumar aqui a resolução. 600x680. Vai depender da imagem que você baixar. Você pode fazer outros modelos. É isso aí, rapidinho a gente mudou o gráfico do nosso jogo, né? Joguinho simples, mas que a gente já se divertiu muito com isso na década de 80, década de 90 também, né? O Brasil é um pouco atrasado. Bom, espero que o pessoal tenha gostado. O pessoal faça em casa aí, mais fácil possível. Até a próxima aí, galera. Valeu!